Bom, vamos lá, galera. Estamos no dungeon. Não sei se eu vou conseguir chegar a algum lugar. Jesus. That looks bad. Feels worse. Believe me. Look about what you said. How much I believe. Just tell me you'll destroy that G sample. No, it's evidence. It's going to the FBI. You trust that bitch? What's that supposed to mean? She's not FBI. She's a mercenary. She's gonna sell it. G-virus is gonna go to the highest bidder. That's bullshit. But if the G-virus gets into the wrong hands, é complicado, hein, Liam? Não dá mais pra voltar, galera. E agora? Deixa eu ver onde eu tô. Eu não queria muito, não. Era só um baú. Galera, aqui tem um baú. Vamos cortar aqui algumas coisas. A chave ficou por aqui, eu não sei nem pra que que era. Deixa eu examiná-la. Pera aí. Bom, ainda tem jogo ainda, vamos lá. Vamos salvar isso aqui. Bom, acho que agora é hora da gente começar a usar a nossa Magnum, né? Aqui o negócio tá feio lá fora. Se precisar dela, eu vou ter que usar. Então, deixar ela aqui no meu inventário. Vou ter que usar uma erva. Guardei duas, tá bom. Vou levar meu spray também. Não sei se eu precisar voltar lá em cima. Eu acredito que não. Vou manter preparado. Beleza. Tem um save point aqui. Olha aí daí. Tá hackeando tudo aí. I was just thinking about you. That makes two of us. I was getting worried. No, we make a good team. I gotta ask you something. The way's clear. Please, tell me you got it. Oh, I got it. Let me verify the G sample when we get the hell out of here. Before we do that, I ran into Annette. She claims you're not FBI. Why couldn't you just hand over the sample? As I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't. I really hoped it wouldn't end up like this. So that's all this was. I was just some pawn to you? Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine, so drop that damn gun! I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. You shoot me. But I don't think you can.
Annette estava viva. Dramático, dramático, galera. Muito bom. Eu não vi a requisição da Claire para ajudar a Sherry. E aqui agora acho que é só ir embora mesmo. Acho que não é só ir embora, né? Acho que nosso amigo. Cara, ela caiu tudo isso? Nunca foi contado como ela sobreviveu, né? Coming down. Listen to me. You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon? Hey, Leon, you're breaking up. Forget about me. Just get out of here. Damn it. 9 minutes until detonation. Fugir, galera. O que tem aqui, galera? Cara, eu nem queria uma faca. Vou usar uma faca agora pra quê? Bom. Olha que da hora, cara. Vamos salvar, né? Não sei o que vai acontecer. Mas acho que aqui é o caminho de casa. Isso mesmo.
meu, tá de brincadeira, né? Pra nada. Que é isso aqui? Plug duplo. Legal, o que mais? Ah, um plug duplo aqui, ó. Tá explodindo tudo aí. Mr. X, o cara não morre, velho. Ele é bem persistente, hein? O que eu vou fazer com ele? Dá uns tiros nele, velho. Ó, acertou, hein? Acertou e doeu. Ui, feio. Rapaz, você é brabo, hein? Ela me deu uma mãozada aqui, acho que já era, hein, galera. Errou, mano. Aí quebra pra nós, né? Tá brabinho, né? Errou, mano. Me lembra bem o Wesker, cara. Mariazinha, não estressa não. Chega aí, velho. Equipe isso aí, mano. Vem cá, bonitão. Toma. Ah, ele não morreu, né? Pô, galera, tenso, hein? Chegamos. Tô de magno agora. Olha aí. A cena clássica aí do final.
cuidado. Leon? Yeah, Claire. We made it. Just like I said we would. Então galera, esse foi o final aí da primeira parte. E segue a história com a campanha da Claire. E a gente vai voltar com essa campanha aí, beleza? Vou assistir aí até o final. Depois eu edito pra vocês aí.